Oi, gente, tudo bem por aí? Meu nome é Jéssica, aqui do canal Traveling Aprende. E no vídeo de hoje eu vou contar pra vocês a diferença de alguns costumes ou a diferença de algumas coisinhas que eu vejo aqui na Irlanda e que não tem no Brasil, ou que tem no Brasil e não tem na Irlanda. Vocês vão entender. Então já deixa o seu like aí no começo do vídeo, que vai ser muito engraçado esse vídeo. Fica até o final que eu vou te contar uma babadeira. Conhece, eu moro na Irlanda já vão fazer 3 anos, então eu já vi muitas coisinhas assim diferentes. Então vamos lá, segue o vídeo, bora sem enrolação, se inscreva aqui se você é novo por aqui. Gente, eu já fiz um vídeo contando, vai estar aqui no card, sobre 5 curiosidades da Irlanda, tá muito legal, muito interessante, então vai lá assistir depois desse. Gente, uma coisa que eu observei, que na verdade eu reparei, né, é que aqui na Irlanda não tem ovo branco, ovo de galinha, sabe? Eu, pelo menos eu nunca vi no mercado ovo branco, eles só vendem o ovo que é mais douradinho, mais vermelho, marrom, não sei. Na verdade, os ovos vermelhos a gente chama de ovo caipira, né? Mas aqui é só ovo dessa cor mesmo, não tem branco. A segunda coisa que eu vi de diferente, né, é que das mulheres, elas preferem trabalhar para depois construir uma família, né? Então, muitas das mulheres, elas vão ter seus filhos, elas preferem, elas escolhem ter os seus filhos depois dos 30 anos. Tem mãe que eu conheço que acabou de ter um bebê e ela tem 42 anos. Então, pra nossa cultura brasileira, a maioria das mães são antes dos 30 anos. A minha mãe, por exemplo, foi minha mãe com 21 anos. E falando em mãe em gravidez, a terceira curiosidade, a terceira diferença aí, é que aqui na Europa, aqui na Irlanda, mas talvez até seja na Europa inteira, as mães, os médicos dão prioridade para partos normais. A cesárea é só em caso de urgência. Até parece uma ofensa quando você vai perguntar para uma mãe grávida: ah, você vai o quê? Parto normal ou cesárea? É tão comum pra gente no Brasil, né? Ah, você vai fazer o quê? A quarta diferença que eu vejo muito, a maioria dos irlandeses, de manhã, o café da manhã deles ou é mingau, tipo mingau de aveia, ou o café da manhã deles é com salsicha, com ovos, bacon. Então é um pouco diferente da nossa, porque a gente come o quê? Pão com manteiga, café com leite. Então, outra diferença aí. Gente, e falando em café da manhã, né, comida, os irlandeses, eles amam um chá. Gente, eu nunca vi pessoa que gosta tanto de chá, são os irlandeses. Eles tomam chá de manhã, de tarde, de noite, junto com o almoço, junto com tudo, sério. Eles tomam muito chá, muito chá. Só que o chá deles é um pouco diferente. Eles colocam o chá preto, né? O costume deles tomar é o chá preto, e eles colocam leite junto. Então é chá com leite, na verdade. Eles tomam demais, sério, nunca vi. A diferença é que aqui na Irlanda você pode pegar uma energia pré-paga, ou seja, igual de celular. É exatamente a mesma coisa que com a energia. Você escolhe, você tem a pós-paga, a que eu tenho aqui é pós-paga, mas você também pode colocar lá, eu só posso usar 50 euros por mês de energia. Então você põe lá os 50 euros e acabou aquilo, acabou. Exatamente igual um celular. Diferente, né? No Brasil eu nunca vi isso. Se tem na sua cidade, comenta aqui pra eu saber. Vocês sabiam que a água aqui na Irlanda é de graça? Aqui não tem conta de água. É lógico que eles estão em discussão, se coloca ou não coloca pra pagar, mas aqui a água é gratuita, a gente não tem conta. Outra diferença também, que se você já viajou pra fora, você já deve ter visto, porque muitos países são assim, mas é o
cobrador de ônibus. Isso mesmo, aqui não tem cobrador de ônibus. Aqui, na verdade, dentro dos ônibus tem o próprio motorista é o cobrador, você paga pra ele ali. Ou tem aquelas maquininhas de passar o cartão, que é mais prático, é mais simples. Então não tem cobrador de ônibus, vocês vão entrar dentro do ônibus, não procure catraca, porque não tem. Falando em ônibus também, os valores da passagem é um pouco diferente. Porque no Brasil você paga, sei lá, uma taxa fixa, dependente de se você vai descer um ponto, dois ou três, você paga aquela taxa, aquele valor. Aqui não, aqui depende de onde você, se você for descer só em um ponto, por exemplo, você paga bem mais barato do que se você descer num ponto final. Gente, isso é super vantajoso, fala sério, às vezes você quer só ir daqui ali, você paga igual o que você vai muito longe. Uma outra curiosidade também, eu acredito que no Brasil não tenha, pelo menos em São Paulo não tinha e até eu ir embora, que é um sistema de pagamento de cartão. Quando você vai pagar com cartão, você coloca o seu cartão lá embaixo e põe a tua senha. Aqui na Irlanda, e eu sei que em alguns países da Europa, você consegue fazer o pagamento com o TAP. O que é o TAP? Você vai pegar o seu cartão e você só vai encostar na máquina. Você não vai colocar sua senha. Você tem um limite de até 30 euros para fazer esse pagamento. Gente, e o último aí, que bônus que eu falei que ia contar para vocês, é a higiene do povo. Bom, gente, o pessoal não toma banho todos os dias. Não vou generalizar, óbvio, não são todos europeus. A maioria toma banho somente duas vezes por semana. Enquanto nós brasileiros tomamos banho todos os dias, né? E também a parte de escovar os dentes, gente, eles não têm esse costume de escovar dente depois do almoço. A gente aprende, no Brasil a gente aprende tanto desde pequenininho, né? Comer ou escova os dentes, né? A lavar as mãos antes de comer. Então, eles não têm esse costume, esse hábito. É diferente. E quando você fala que você toma banho todos os dias pra eles acham muito estranho. Da mesma forma que você aí agora tá achando que não tomar banho todos os dias é estranho, eles acham você estranho que toma banho todo dia. Gente, e cada um tá dentro do seu costume, a gente tem que respeitar, é normal, vai fazer o quê, né? Bom, gente, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo aí comparando Brasil e Europa, Brasil e Irlanda. Deixa aqui nos comentários o que mais te surpreendeu, o que você achou mais de tão diferente. E é isso, deixa seu like aí pra mim, se inscreve, compartilha e até o próximo conteúdo, até o próximo vídeo. Um beijo pra vocês e tchau!